Eu sempre achei que essas discussões elas são meio difíceis de você chegar num denominador comum, né? Chegar e falar ah, qual é o melhor jogador do mundo ou qual é o melhor jogador do futebol brasileiro. Óbvio que você tinha momentos que era indiscutível, por exemplo, o Neymar já foi um cara indiscutível, o, porra, o Everton Ribeiro na época de Cruzeiro já foi um cara indiscutível. É, enfim, vários jogadores aí já tiveram momentos que realmente era muito difícil você comparar o Hulk naquela temporada pelo Atlético Mineiro, mas hoje eu me sinto muito confortável para fazer esse vídeo porque eu acho que o Fernandinho ele tem uma coisa que ninguém tem no futebol brasileiro, que é ele é muito coeso, ele é muito coerente. Eu acho que o futebol brasileiro em muitos momentos ele peca por não ser tão coerente, ele peca por ser um futebol muito aleatório em muitos momentos eu acho que isso potencializa alguns jogadores, isso tira a potência de outros, mas o Fernandinho ele é um cara que ele sabe o que fazer na hora certa, no momento certo, é, com o jogador certo, com seu companheiro de equipe. O entendimento que o Fernandinho ele tem sobre o jogo de futebol eu acho que não é comparável com ninguém do futebol brasileiro, com ninguém do futebol uh, sul-americano, americano, pode trazer gente do México, pode trazer gente dos Estados Unidos, porque assim, me veio muito na cabeça o vídeo que o Fernandinho se despede do Manchester City, o um vídeo que viralizou inclusive recentemente. E o Fernandinho, ele fala com o Guardiola, que para mim é o maior técnico da história desse esporte, que o Guardiola fez ele entender que o jogo é muito mais simples do que parece. E eu acho que o, o, o Fernandinho ele traz muito isso pro jogo dele como um todo, sabe? O Fernandinho, ele faz a cada jogada uma, uma impressão que é o Atlético, ele vai fazer a jogada certa porque a bola vai passar por mim. Ontem, o Atlético fazia uma saída com o Zé Ivaldo, o Atlético procurava o Fernandinho. Ontem, o Atlético fazia uma saída com o, o Thiago Heleno, o Atlético procurava o Fernandinho. Então, assim, o time, ele sabe que ele conta com um dos maiores volantes da história recente do futebol brasileiro. Porque se tu para pra pensar, qual volante, qual jogador. Chegou no futebol brasileiro com o nível que o Fernandinho chegou. Com um jogador que era relevante e estava disputando até pouco tempo uma semifinal de Liga dos Campeões. Um jogador que era braço direito, repito, do, do maior e do melhor treinador do, da história do futebol. Não me vem ninguém na cabeça. Porque os, os retornos, por exemplo, de Kaká, de Daniel Alves, de Luiz Fabiano, de vários caras para o futebol brasileiro, até mesmo do Sidorff, foram retornos em, em momentos de reta final de carreira. Óbvio que é uma reta final de carreira do Fernandinho. Mas quando a gente viu o Fernandinho jogando, se a gente não sabe a idade do Fernandinho, parece que ele tem pelo menos mais 20 anos de carreira. Porque ele é, ele, ele é de uma vitalidade muito forte. Ele é de uma vitalidade muito grande. E assim, é, voltar a ver o Atlético ter um ritmista do nível do Fernando é muito impressionante. Porque a gente teve um ritmista durante muito tempo de um nível muito alto. Que foi o Bruno Guimarães. O jogo do Atlético do Thiago Nunes passava absurdamente pelo Bruno Guimarães. A todo momento. Acelerando, desacelerando, acelerando, desacelerando. Tanto que o Bruno Guimarães foi uma venda considerável pro futebol francês. Tanto que o Bruno Guimarães hoje está jogando uma Premier League e, e vem sendo cotado num dos maiores clubes do mundo. Sabe? O Liverpool tá atrás do Bruno. o Real Madrid tá atrás do Bruno. Mas hoje, não é um absurdo falar que o protagonismo que o Fernandinho tem sobre esse time do Atlético que também é um time muito bom assim como era o de 18 e 19 é maior que o protagonismo do Bruno e eu acho que para a gente ter esse debate em relação ao melhor jogador do futebol brasileiro a gente precisa falar de protagonismo a gente precisa falar do impacto que esse cara ele tem na sua equipe e os resultados que essa equipe ela tem porque assim o Fernandinho ele é o melhor jogador da temporada do Atlético mas não é um Atlético qualquer. Em 2009, 2010, sei lá, o Paulo Bairro foi o melhor jogador do, do, do Atlético. Mas era um Atlético fraco. O, o Fernandinho hoje é o melhor jogador de uma equipe que é campeão estadual invicta. Ah, mas é muito fácil ganhar estadual. Ninguém conseguiu ganhar invicto. Fernandinho hoje é, é, é o capitão e melhor jogador do líder do Grupo da Morte da Libertadores. Fernandinho é capitão e, e o melhor jogador de um time que está no G5 do futebol brasileiro. E que tem vantagem na Copa do Brasil contra o líder do Campeonato Brasileiro. Então, assim, o sucesso do Fernandinho, a gente se confunde com o reflexo do Atlético, porque vai ser uma discussão quase o ovo e a galinha. O Fernandinho, ele tá muito bem porque o Atlético tá muito bem, ou o Atlético tá muito bem porque o Fernandinho tá muito bem? E eu acho que é muito mais. O Atlético está bem porque o Fernandinho tá muito bem, afinal, é um cara que condiciona absurdamente o jogo do Atlético. E a gente está acompanhando. Algo que é muito interessante, que a gente, desde que o Fernandinho chegou, sabia que seria um cara que ajudaria muito na saída de bola, seria um cara que ajudaria muito a origem das jogadas do Atlético. Na temporada passada, a gente tinha muita dificuldade para sair melhor para o jogo, para sair com qualidade, e o Fernandinho qualificou demais isso. Só que, agora, pelo menos nesses últimos jogos, eu acho que nesse mês que bota o Fernandinho como o melhor jogador do futebol brasileiro. É um Fernandinho que ajuda na saída de bola, como ontem no primeiro tempo ele baixou absurdamente para ajudar o Atlético ali ter uma saída de bola mais coesa. E ele também ajudou muito no último terço. Fernandinho que fez uma finalização perigosíssima e o Lucas Pérez pegou. O Fernandinho que fez é, um belo gol. E é cada vez mais um Fernandinho participativo na hora de construir do Atlético perto do gol adversário. Por exemplo, como foi no jogo contra o Flamengo, onde ele participa diretamente dos dois gols. Então o sentimento que se tem do Fernandinho é que cada vez mais essa influência dele cresce. Cada vez mais o Fernandinho é mais importante em mais partes do jogo. Aí você para para pensar, será que o Hulk é tão importante em tantas partes do jogo? Será que o Cano é importante em tantas fases do jogo? Será que o Veiga, será que o Tiquinho é importante em tantas fases do jogo? Isso que faz o meu olho brilhar pelo Fernandinho. Porque o Atlético é quase dependente de um jogador em todos os cenários e tá tudo bem. Porque ele consegue contribuir com tranquilidade em todos os cenários. E é um Fernandinho que, óbvio, vem jogando muita bola e a gente está falando do campo. Mas a gente está falando também de um Atlético que ultimamente vem precisando ter uma mentalidade absurda. O Atlético tem oito viradas na temporada e a gente tem quatro meses de temporada. Vocês sabem como é difícil virar um jogo numa temporada? É, o, tão equilibrada como é a temporada do futebol brasileiro? Basicamente, quem sai na frente, cara, tá destinado a vencer o jogo, irmão. E o Atlético virou oito. E muitas dessas viradas, qual foi o roteiro? O Atlético tomou um gol. O Atlético desorganizado tomou um gol, bola no Fernandinho. O Atlético tá desorganizado, tomou um gol, bola no Fernandinho. Porque até com a bola no pé, o Fernandinho ajuda a tranquilizar a equipe. O mental da equipe do Atlético é diretamente influenciado. Pelo que o Fernandinho ele produz dentro de campo. É diretamente influenciado pela bola passar pelo Fernandinho, e repito o que eu falei lá no começo do vídeo: ele dá o caminho certo. Se é um passe mais curto, se é um passe mais longo, se é um passe que, que vai romper a defesa adversária, se é um passe que vai manter a posse de bola com o Atlético. Por isso que essa coerência é muito importante porque a bola vai estar passando a todo momento por ele. E se o Atlético começa a perder bola, o Atlético começa a tomar contra-ataque. Por exemplo, como perdeu do Madison e do, e do Eric no Atletiba, como perdeu no jogo contra o Botafogo, tomou contra-ataque e saiu o segundo gol. E a gente tem o Atlético sendo um dos times que menos perde posse de bola no campeonato, ou o time que menos perde posse de bola, pelo menos no campeonato brasileiro. E eu acho que isso se deve muito a esse controle de jogo do Fernandinho, ao fato de ser esse grande ritmista. Então, assim, hoje o meu top 5 é. Tiquinho Soares, Rafael Veiga, Hulk, Germán Cano e o, e o Fernandinho. Óbvio, existem outros grandes jogadores, o Ganso, o John Arias e, e, e vários outros, mas hoje, com grau de protagonismo, com grau de coerência, com grau de assertividade, com grau de influência no jogo como um todo, eu acho que não tem ninguém no futebol brasileiro. Hoje o Atlético tem o melhor jogador do futebol brasileiro. Posso estar me empolgando? Posso, mas eu afirmo isso com, com certa tranquilidade.